Consegue fazer um bolo de fubá que não fica bom, que não fica gostoso? Então, ó, hoje eu vou ensinar a receita super fácil para vocês. Então, você vai precisar de fubá de milho, né? Claro. Eu costumo pôr um pouquinho de coco ralado, açúcar e óleo, 3 ovos e 3 colherinhas de farinha de trigo e 1 colherinha de royal. Ou fermento em pó que você tiver aí na sua casa, tá bem? E ó, mais fácil que isso não tem, viu gente? Ó, 3 ovos inteiros no liquidificador. Agora eu vou acrescentar 1,5 xícaras de açúcar. Então, já coloquei os 3 ovos, 1,5 xícaras de açúcar. Agora vamos lá, 1/2 copo de óleo. Então vamos lá, 1/2 copinho de óleo, né? Ó, tá aqui, 1/2 copinho de óleo. Coloca tudo junto lá, isso. Pronto. E ó, eu faço assim, ó, eu coloco tudo no liquidificador, né? Agora eu vou acrescentar aqui 1 copo de leite, ó, 1 copinho de leite. Foi lá, 1 copinho de leite. Pronto. Então, ó, agora acrescentei ali 2 copos de farinha de milho e 3 colheres, não precisa ser muito cheia não, tá? 3 colheres de farinha de trigo. Agora vou colocar o coco ralado e nós vamos bater isso tudo e pôr na forma para assar. Eu costumo assar no fogo baixo, tá? Que é para não, o negócio não queimar muito. Agora pronto, agora coloquei o coco ralado. Eu costumo colocar assim umas 3 colherzinhas de coco ralado, não coloco muito não, mas tá bom. Agora vamos bater isso tudo e colocar pra assar. Então, como eu prometi, tá aí, o bolinho tá feito. Agora é só saborear. Ah, quero dizer para vocês, a receita eu vou deixar na descrição do vídeo, tá bom? Valeu, galera. Aquele abraço.